ele desceu com a arma pra cá. De quem é o cara? Ele tá bem aqui com a arma. Aqui. Matou, lá. Matou aqui, olha. Caralho, bicho. Morreu um. Morreu? Nossa senhora. Cadê ela, gente? Tô falando, gente. Você não conhece, eu falei? São Jesus. Ó, Alex, Vai. Filmando na hora que ou tira isso aí. Eu adivinhei que eu fui mijar bem na hora, velho. Puta que pariu, velho. Bem aqui, bem aqui, ó. Eu tava sentado bem lá no banquinho.